almoço de Natal, almoço em família, coisa boa, não é? Mas como aproveitar aquelas sobras de ontem, da ceia de Natal, da véspera? A Zezé de Souza, que está aqui com a gente, vai dar uma dica muito especial para você que está assistindo agora o Balanço Geral, mas que não começou a preparar o almoço. Zezé, tem muita coisa guardada na geladeira de ontem à noite. E aí, dá para aproveitar e fazer um almoço rapidinho para a família? Dá sim. Nós vamos... dá para fugir do... Já te vi, né? Então, nós vamos montar um prato que chama pra já de frango, pra já de peru, pra já de pernil, né? Chester. Chester, leitoa, o que, que a pessoa... carne que sobrou a do dia anterior. A carne que sobrou do dia anterior, você vai montar um prato único, rápido e delicioso. Eu vou usar a mandioca, mas a pessoa pode usar o arroz ou o purê de batata. Ovo cozido, fatiado. Vou usar requeijão cremoso, dissolvido levemente com um pouquinho de leite. A carne, né, que sobrou, um molho vermelho, que pode ser caseiro ou industrializado, à vontade. Um pouquinho de queijo ralado, isso aqui é opcional. Margarina ou manteiga e o queijo mussarela. E aí, qual é o primeiro passo? O primeiro passo é amassar a mandioca. Não precisa triturar, usar batedeira, nada. Ela com garfo mesmo? Isso, com garfo mesmo, ela vai dar uma leve amassada nessa mandioca. Se for a mandioca, agora se for a batata, ela vai fazer o purê. Ela vai usar uma travessa, né, que pode ir no forno, que nós vamos ter que levar no forno rapidamente. Aí nós vamos untar essa travessa com margarina. Passa margarina na travessa toda, né? Isso, dá uma leve untada com margarina. Se a pessoa gostar de azeite, pode ser até azeite, tá? Às vezes a pessoa não usa margarina, não tem problema. Aí nós vamos colocar essa mandioca, fazer a base. Espalhar essa mandioca aqui. Ou arroz, ou purê de batata. Neste caso, a mandioca está funcionando como a massa do prato. Isso, espalhou, você vai espalhar o ovo cozido, já fatiado. Vai cobrir... Você vai cobrir a forma toda. Isso. Então você vai cobrir essa base aqui. Esse aqui é o requeijão que eu dissolvi um pouquinho de leite, tá? Pra ficar mais fácil de espalhar. Aí você vai, vai espalhar por cima desse ovo. Misturou o requeijão com leite? Eu pus um pouquinho e levei no fogo, porque aí ele fica mais fácil de espalhar. Ele não fica tão cremoso, Isso, né? Exatamente. Mas o sabor continua o mesmo? Continua o mesmo. É só pra facilitar isso aqui mesmo, ó. Sem alterar o sabor. Próximo passo é a carne. Né? Que pode ser o chester, pode ser um peru, pode ser um pernil. Pode ser o pernil, frango, o que sobrou do dia anterior. Então você vai fazer essa camada de carne aqui. Agora nós vamos cobrir com um molho, para dar um saborzinho. A mussarela vai por último. Por último. Dá aquela derretida por cima. Exatamente. Para ficar mais sensacional ainda. Exatamente. Mais gordurice. Delicioso. Mas Natal e Ano Novo não tem nada de dieta. Tá valendo. Quando virar o ano, todo mundo corre atrás do prejuízo. O queijo ralado é opcional. Tá? Eu gosto porque o molho com queijo ralado, ele fica, pode ser o queijo parmesão ou o Minas, né? Queijo Minas. Pra finalizar, cobrir com mussarela. Cobre toda a travessa. Toda a travessa. Queijo mussarela. Pode ser o queijo prato também. Às vezes a pessoa tem o queijo prato, né? Também não faz diferença. Pra levar no forno... Se a pessoa tiver manteiga de leite, melhor ainda. Eu vou usar margarina, mas pode usar a manteiga. Qual a função da margarina ou da manteiga? É para ela dar aquela umidificada no mussarela, sabe? Para ficar mais gostoso e com mais gordurice. Agora nós vamos levar no forno só para derreter a mussarela. Quanto tempo?
uns 10, 15 minutos. Vai depender do forno, tá? Então, vamos lá. Então vamos saborear. Então, pra já. Zezé, uma delícia. Achei muito fácil. E às vezes as pessoas, elas simplesmente esquentam aquela comida do dia anterior e podem usar isso como uma alternativa. É delicioso. Gente, vale a pena.